Bom, a música entrou na minha vida de uma forma muito inóspita, estranha, num momento inóspito de um deserto existencial onde eu não sabia para onde ir, não sabia o que fazer. E, na verdade, eu estudava teatro na época, mas, como péssima atriz que sou, não tinha um caminho para seguir, não tinha um palco que me acolhesse. Só que, como o universo faz coisas mágicas, com 22 anos de idade, eu pude ouvir a Ella Fitzgerald e a Billie Holiday pela primeira vez. E foi uma coisa louca que me pegou profundamente, me tirou do eixo e, de uma forma que eu não sei explicar até hoje, eu comecei a decorar aquelas músicas dos standards americanos de jazz e comecei a cantar nos bares em São Paulo na noite. E isso se tornou minha vida. Realmente eu comecei a... Daí eu expandi, comecei a cantar músicas do Tom Jobim, da Bossa Nova. E depois eu comecei a compor. E, na verdade, tudo isso para contar que muito tempo depois eu fui ouvir rock and roll. Então, na verdade, eu fui ouvir Hendrix, Janis Joplin, Led Zeppelin com 26, 27 anos de idade. E fiz tudo ao contrário, fiz o caminho, não sei se errado, mas ao contrário mesmo de, né, a maioria das pessoas. Ah! Você veio me dar oi? Você não vai falar comigo. Um olho de cada cor. Ai, eu amo gatos. Que demais. Enfim, fiz tudo errado, mas deu certo. Cheguei aqui, nesse lugar mágico. Nasci, sou assim, e vou até o fim. Sou preta, sou branca, sagrada, profana, sou puta, sou santa, mulher. Sou gay, hétero, bi, dandara, mulher de zumbi, pirata, maldita, maluca, mucama, índia, rainha, cigana, mulher. Já caí, sobrevivo e levo a vida. Já traí, fui traída, me dei enlouquecida. Nenhuma e mil, ninguém e todas. Alguém te pariu, linda e louca. A música, ela é uma arte coletiva, né? Que não existe um músico que fica tocando e cantando sentado no seu quarto sozinho durante a sua vida, né? Eu acho que inevitavelmente chega esse momento da troca de você expor aquilo que você quer expressar para as pessoas. E esse momento eu acho que melhora a gente, porque a troca envolve muitas coisas que eu acho que são existenciais, assim, e são fundamentais da existência humana mesmo. Sou gata de rua, noite na lua, fico na sua lua, mulher. Já caí, sobrevivo e levo a vida. Já traí, fui. As pessoas que estão curtindo o show, elas se abrem. Elas abrem o espírito delas, assim, pro melhor que elas podem oferecer naquele momento. Elas ficam muito abertas. E eu acho que, como artista, também, você quer sempre fazer o seu melhor. E é uma relação tão bonita e tão verdadeira isso da atenção das pessoas com o seu próprio esforço, do que você está tentando realizar. E, então, isso te melhora, sempre. E não tem como a literatura das canções também não te melhorar. Não tem como você não ter entrado em contato com essa poesia, com essa subjetividade, esse lirismo todo que existe da música, da canção.
e não ser melhorado, não ser tocado por isso. Eu acho que é mágico, é espiritual. É, tudo que te emociona, que te faz chorar, realiza a vida pra você, no sentido de que valeu a pena. Vai ser pior se eu explicar. Fiz tudo errado com você. Sinto muito, meu bem, mas eu vou consertar. Olha, meu amor, já quebrei promessa. Quebrei os copos e também os pratos. Colei os cacos um por um. Toda a vida, ei, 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 eu quis alguém. Olha, eu acho que descobrir o que faz uma canção te emocionar é quase que descobrir a alquimia da existência da arte, assim, da música, especialmente, porque esse é o ponto de mutação é o que todo mundo quer, assim. Todos os artistas buscam uma canção que tenha algo a mais. A gente passa uma vida fazendo canções e algumas são mais especiais que outras. Se tornam mais especiais, tocam mais as pessoas ou nos tocam, né, como ouvintes. Então, isso é que é mais mágico, assim. Não tem, eu nunca achei uma explicação pra isso. Toda vida lutando pra não te perder. Diz o Dade, um grande amigo meu, músico, parceiro, compositor, ele diz que o que ele percebeu já das canções, do porquê as canções algumas canções se tornam especiais e nos emocionam, é porque contém uma dose extra de verdade. Esse demônio preso no meu peito é desejo de beijo, é paixão. Sobra só essa loucura que ninguém segura no meu coração. É coisa Deus, língua boa que soa na boca sem explicação. É bicho doído, é doido, varrido, veneno vivo da canção. Pra mim, ainda existe uma diferença entre a intérprete e a compositora. Cantar as minhas canções é diferente do que cantar canções de outros compositores. Talvez isso aconteça porque eu comecei na noite como intérprete apenas e comecei a compor muitos anos depois. É diferente pra mim. Vida, tesão é rua sem saída. Me mata, me morre, assanha, socorre, dá sorte esse corte na vida. Tem canções que vêm, né? Que começaram como intérprete, canções de outros. E aí, de repente, eu comecei a compor e canções que eu escrevi que se tornaram importantes pra mim. Então, ainda existe, eu acho, que uma diferença. Um tônus espiritual diferente quando eu tô cantando uma canção de outra pessoa e quando eu tô cantando a minha. Parece que eu sou muito autocrítica, então parece que quando eu tô cantando a minha própria canção, não é a mesma emoção. É uma emoção diferente, é um outro lugar. Não sei explicar porque isso acontece, mas é real. Lado bom. Quando dançamos na sombra que nos ilumina, nascemos. Eu costumo enlouquecer mais cantando a música dos outros. Talvez eu me sinta mais livre, não sei, de querer possuir aquela outra canção, sabe?
e dar o meu jeito de interpretar, não sei. É uma espécie de loucura mesmo, que é um frisson de loucura, assim, de querer extrapolar a canção, a própria, a canção de outra pessoa. Arrancar uma alma da canção. Solidão. Cara, eu canto pra ser feliz, porque eu sou uma péssima atriz e... Não sei, a música me deu um lugar, me ofereceu um lugar pra ser alguém. Então, tô na vida, né? Eu não sei viver sem o silêncio. Eu busco o silêncio, eu vivo no silêncio, eu aprecio o silêncio, eu ouço o silêncio como se fosse a música mais bonita de todas. Porque é graças ao silêncio que você pode apreciar os sons. Para você saber o que é o som, você tem a experiência do não som. Mas mais do que isso, quando eu tô no silêncio, quando existe o silêncio, eu escuto uma voz interna. Me conecto com uma coisa maior, sagrada, quando eu medito, por exemplo. Então, o silêncio é a grande questão da minha vida, apesar de eu ser cantora. O silêncio é a minha música favorita. A música nos leva para diversos caminhos. Eu acho que desde o caminho mais físico, que é o caminho itinerante, né? Você viaja muito, conhece cidades e lugares que você jamais conheceria se você não tivesse essa profissão, se você não cantasse. E é muito louco, você sai da tua casa, vai para o aeroporto, viaja horas, passa o som, come, dorme, fica no hotel, tudo isso, muitas vezes um trajeto de 24, 30 horas para cantar uma hora para as pessoas. Então é sempre... eu adoro a estrada, eu adoro viajar para poder cantar, então eu me sinto privilegiada quando eu estou no fluxo. Eu acho que a música me levou a lugares astrais, assim, a lugares transcendentais, lugares fora do universo mesmo, assim, em termos de emoção, do que eu já senti cantando e o que eu já senti do público, me levou em lugares que nenhum orgasmo me levou, entendeu? Assim, é louco, é uma coisa maior que tudo, às vezes, essa comunhão. Te dá uma sensação de delírio mesmo, de sentir que valeu a pena tudo que você passou. Inclusive de coisa ruim, de dificuldade, de aprendizado, para você poder cantar a canção. Às vezes a canção exige que você tenha sofrido para poder interpretar o texto da canção. Você possa entender certas coisas para poder cantar, você tem que ter vivido. Muito mais do que o lugar físico, é o lugar da emoção da vida mesmo. Cadê o gato? Bom, essa canção é muito importante na minha vida, porque ela é a minha memória musical afetiva mais antiga. Desde criança, eu ouvia a minha avó paterna cantar essa canção. E essa canção me emocionava muito, porque minha avó, apesar de ter vivido a guerra, né, duas guerras, a Guerra Civil Espanhola e a Segunda Guerra Mundial, ela
estranhamente, não reclamava de nada, não falava mal de ninguém, estava sempre sorridente, alegre e contente. E isso era um paradoxo muito grande, uma pessoa que tinha passado por tanto sofrimento ser uma pessoa tão positiva e tão alegre. E um certo dia me dei conta que era quando justamente ela cantava essa canção, ela provavelmente estava lidando com as suas dores e o seu passado. Porque apesar da canção, ela tem um tom melancólico, é uma canção que fala da vida, é uma canção em francês. Então eu gostaria de cantar essa canção, porque realmente é uma canção que faz parte da minha vida, através da minha avó, Dona Adelaida. Apresenta aqui, no violão, João Herbeta. Il me verra dans ses bras, il me parle tout bas, je vois la vie en rose. Il me dit d'amour, d'amour, d'amour de tous les jours. E se eu pudesse transformar as canções que eu cantei ao longo da minha vida, da minha pequena vida musical, né? 10 anos de carreira, em objetos, poderia ser um lugar como esse aqui que a gente tá. Né? Eu sou uma pessoa vintage, assim, eu gosto das coisas que carregam história. Tudo tem uma história aqui dentro. E as canções da nossa vida sempre têm muitas histórias, né? É por isso que elas são as canções da nossa vida. A música dói, mas a música dói muito mais do que a dor do dedo, da dor técnica. A música dói em lugares abissais. Sei lá, uma música que lembra o meu pai que faleceu, sabe? Ou a minha avó. Cara, eu já fiz show que eu chorava cantando a música porque ninguém tava nem aí. Eu virei de costas pro público e comecei a chorar compulsivamente porque me doeu aquilo. Porque as pessoas não querem, não se interessam por essa canção. Parece uma coisa ingênua, mas a música te dói nesses lugares, assim. Vai. E também te dá as maiores alegrias da sua vida. Mas dói, viver dói. E a arte reflete a vida, eu acho. Bom, essa canção é a canção da vida, que eu acho que talvez seja da vida de muita gente. É um poema do Ali Salomão, que é um grande poeta brasileiro, que eu acredito que tem influenciado todos nós, filhos aí da década de 70, musicalmente, com as suas ideias, as suas loucuras, e a sua genialidade. E Jardim Macalé, não menos genial, musicou esse poema, transformou numa canção, e a gente vai tocar aqui. Vamos lá. Choro, meu segredo é que sou rapaz esforçado. Fico parado, calado, quieto. Não corro, não choro, não converso. Massacro meu medo, mas já sei sofrer. Não preciso de gente. Eu costumo fazer uma oração e, sei lá, eu rezo um Pai Nosso, que é uma oração que eu gosto muito. Você sabe que eu sou plurireligiosa, né? Eu gosto de todas as religiões. Na verdade, eu sou espírita, né? Então, assim, o espiritismo te coloca aberto, né, para todo tipo de crença, e cheguei à conclusão de que todas as religiões falam exatamente a mesma coisa.
quem distorce é o homem. Elas têm a mesma mensagem. Tem palavras do budismo que você coloca na boca de Jesus. Minha alma chora, vejo o Rio de Janeiro. Vejo o Rio de Janeiro. Se você ser do bem o tempo todo, a hora que você estiver no palco, inevitavelmente a energia do bem vai rolar. É tratar bem as pessoas, é tratar como você gostaria que te tratassem. Tipo, alegria mesmo. E às vezes, se tá um carrego assim, se tá, sei lá, se eu tô mal, deprimida, alguma coisa aconteceu, eu dou uma rezada, viajo com um cristalzinho assim que eu tenho, que eu gosto. Eu gosto muito de cristal. E é isso. Intitulado Mal Secreto. Antes eu não podia me ouvir, que eu sempre achava ruim. Odiava me ouvir, assim, detestava. Agora eu tenho achado legal, eu curto ver os vídeos dos shows. E é um jeito também de você se aperfeiçoar, de você ver o que você tá fazendo, o que você pode melhorar. Então é um jeito bacana de você... Mas antigamente eu não podia, não conseguia me ouvir. Eu tive uma autocobrança, assim, muito grande. A ponto de eu estar conversando com uma pessoa e se tocasse uma música minha no ambiente, eu não conseguia continuar a conversa. Eu tinha que pedir pra pessoa tirar a minha música pra eu poder continuar conversando. É estranho, né? É bobo também. Hoje eu tô bem mais relaxada. Né? Se é que você me entende. Não choro. Eu acho que a felicidade, sem querer ser, sem ser piega, sendo, a felicidade é bela. Se tem uma coisa que me faz feliz é cantar. Então,